Pode tá abrindo para o externo. Me dá o sinal daí. Ok. Tá certo. Bom dia a todos que estão nos acompanhando aqui no Jornal o Globo, no site do Jornal o Globo. Eu hoje tenho uma honra enorme de mediar essa conversa entre três gigantes da luta pelo meio ambiente e pela natureza. Eu queria apresentar cada um, apesar de serem todos bem conhecidos. Primeiro, a ex-ministra Marina Silva. Ela, quando ela ocupou, ela fez a virada do jogo. O Brasil estava com 29 mil quilômetros quadrados, chegou a 29 mil quilômetros quadrados de desmatamento na Amazônia, e ela fez a estratégia de virada, de comando e controle, para começar a derrubar ano após ano essa taxa, e mesmo depois que ela saiu, o que ela fez continuou produzindo efeito, e isso nos levou ao número que foi o piso, que foi 4.500 quilômetros quadrados, e depois voltou a subir e tem subido nos últimos 2 anos de forma assustadora. O Sebastião Salgado tem feito tem usado toda a força da sua arte e toda a força dos seus contatos numa luta incansável pelo meio ambiente, pela proteção do meio ambiente e dos povos indígenas brasileiros. Ele usa a arte, os contatos, mas usa também um trabalho pessoal feito junto com Lélia Salgado, para a reconstrução da Mata Atlântica. Eles já plantaram 2 milhões de mudas de espécies da Mata Atlântica. Paulo Artacho é físico da USP, ele é do IPCC, é um cientista conhecido no mundo inteiro e tem trabalhos impressionantes na área das emissões dos gases de efeito estufa, na área do combate às mudanças climáticas. E ele tem feito um esforço também incansável de tentar explicar, sair da ciência com todas. Ele é um cientista de precisão, mas ao mesmo tempo ele tenta levar isso para a compreensão das pessoas. E é com eles que eu vou conversar hoje. Desculpa essa fala tão longa, mas eu queria dar uma noção para quem está nos acompanhando do privilégio que é ter exatamente esses três, cada um é complementar ao outro. Então, hoje, no Dia Mundial do Meio Ambiente, nós vamos falar sobre o que fazer nesse momento. Qual é esse momento? Qual é a questão do meio ambiente no pós-pandemia? Eu queria pedir que cada um falasse inicialmente um pouco sendo breve para ser as primeiras palavras, e eu queria passar a palavra pela ordem para a ex-ministra Marina Silva, depois para o Sebastião Salgado, depois para o Paulo Artacho, para que os três falassem sobre o que é esse momento, o que é mais importante que eles querem passar de mensagem, e depois eu vou conduzindo as perguntas. Marina. Obrigada, Miriam. Uma alegria também poder estar com você, com o Sebastião, com o Paulo, nesse dia que é tão relevante para todos nós no Brasil, o Dia do Meio Ambiente. E o que eu gostaria de dizer nessas palavras iniciais é que não temos o que comemorar por parte do governo, do Estado brasileiro, no Dia do Meio Ambiente. Aliás, já faz um bom tempo que a gente não tem o que comemorar, né, por parte de governos no Dia do Meio Ambiente. Mas podemos fazer uma grave denúncia de que nesse governo, diferentemente dos outros, em lugar de retrocessos, nós temos um desmonte, uma política de terra arrasada em relação à governança ambiental dos últimos 30 anos da governança ambiental brasileira. Mas para que a gente não fique só na tristeza de tantas perdas do ponto de vista da política ambiental, no que concerne ao desmatamento, no que concerne ao enfraquecimento do IBAMA, do ICMBio, do Serviço Florestal Brasileiro, do aumento do desmatamento, que já começou desenfreado, não é, nesse ano de 2020, todas essas coisas terríveis que temos, um ministro que é um ministro antiambientalista, que conspira contra a sua própria pasta, eu diria que a gente tem que comemorar a resistência e a luta
do movimento socioambiental brasileiro, da comunidade científica, dos formadores de opinião e da sociedade. Em momentos difíceis da história do ambientalismo brasileiro, nós conseguimos, graças a essa mobilização, fazer com que determinados retrocessos não acontecessem, ou desmontes. Por exemplo, em 95, aí, Miriam, os 29 mil quilômetros quadrados, foi em 95, na época do Fernando Henrique, em 2004 foram, 2003 foram os 27 mil quilômetros quadrados, exatamente, que foi na minha gestão, o segundo maior desmatamento, mas na época do Fernando Henrique, quando fizeram uma pressão para que o governo revogasse, não é, a medida provisória que aumentou a reserva legal de 50% para 80% por causa daqueles 29 mil quilômetros quadrados, a sociedade se mobilizou, o governo se sentiu respaldado e manteve os 80%. Quando eu era ministra, que houve uma tentativa por parte do governo de revogar o plano de combate ao desmatamento em função das medidas severas que tomamos, eu saí do governo, houve uma grande mobilização da sociedade, o governo foi obrigado a manter, pelo respaldo da sociedade, o plano de combate ao desmatamento, que por 10 anos fez o desmatamento cair por mais de 80% do desmatamento, 83% do desmatamento da Amazônia. Na época do governo, já do presidente Michel Temer, ele tentou revogar Rencas, houve uma grande mobilização da sociedade e ele teve que voltar atrás. E agora estava tudo pronto para aprovação da MP da grilagem, uma grande mobilização da sociedade, o projeto saiu de pauta. E a última vitória dessa nossa resistência, que temos que celebrar, foi o ministro antiambientalista Salles, que, numa manobra de tentar fazer passar a boiada, tomou uma medida de fazer com que na Mata Atlântica se regularizasse áreas ilegalmente ocupadas até 2008, uma grande mobilização da sociedade, dos formadores de opinião, do Ministério Público, e ele teve que voltar atrás. Nesse Dia do Meio Ambiente, nós não temos o que comemorar por parte do governo, mas temos o que rememorar e celebrar por parte da resistência da sociedade e da comunidade socioambiental brasileira. Muito bem, muito boas palavras, Sebastião. Você é parte dessa sociedade, talvez uma parte mais forte dessa sociedade. E aí? Pois é, eu estou no diapasão da Marina. Nós estamos assistindo um desmonte das instituições no Brasil. Nós estamos aqui falando do meio ambiente, vamos falar destas, mas o desmonte é geral. Eu acho que esse é o grande perigo quando a extrema-direita chega no poder. O exemplo vem desde a Alemanha do Hitler, é a destruição das instituições. Nós estamos destruindo a cultura, estamos destruindo a saúde. Veja você, a Marina fala do ministro do Meio Ambiente. Eu tenho trabalhado, aliás, comecei com você, Mira, fazendo um trabalho na Amazonas há 6, 7 anos, nós estivemos juntos no território Auá, em 2013. Depois eu não paro de viajar na Amazônia, eu tenho viajado, eu já passei em torno de 6, 7 anos na Amazônia, estou terminando um grande corpo de trabalho, onde a apresentação começará a ser feita a partir do ano que vem. E a FUNAI, nós temos uma grande instituição. Nós somos o único país do mundo que protege realmente as suas comunidades científicas. A gente vê o exemplo dos Estados Unidos, do Canadá, da Austrália, uma catástrofe social, uma catástrofe humana. Nós temos uma enorme instituição que atuou, que trabalhou, depois praticamente da sua criação, em defesa das comunidades indígenas. Nós tivemos incríveis antropólogos dirigindo a FUNAI. Hoje nós temos um delegado de polícia que dirige a FUNAI. Olha, a destruição de toda a estrutura da FUNAI. A FUNAI hoje é uma instituição do agronegócio. Ela não é uma instituição de proteção das comunidades indígenas brasileiras. Nós vemos, não é, a Marina, que teve no Ministério do Meio Ambiente, a ação do IBAMA na Amazônia,
permitiu que nós protegêssemos uma grande parte desse ecossistema amazônico. Nós temos em reservas protegidas na Amazônia brasileira em torno de 27% da Amazônia, o IBAMA, Instituto Chico Mendes, e nós assistimos, depois da chegada do governo do senhor Bolsonaro, uma destruição dessa instituição, um desmonte da instituição. Nós assistimos, ano passado, a destruição da floresta amazônica, que foi combatida no mundo inteiro. Hoje, nós estamos assistindo a preparação e, talvez, já em marcha de um genocídio. A destruição de uma grande parte das comunidades indígenas é um genocídio, porque é de conhecimento das estruturas do poder no Brasil que os indígenas não têm uma defesa imunológica para as doenças vindas de fora. Nós deveríamos ter protegido esses indígenas desde o primeiro momento. Hoje nós temos, dentro do território Yanomami, em torno de 20, 22 mil garimpeiros que invadiram a área e que traficam na área e que podem trazer, e estão trazendo dentro da área, o Covid-19. No Vale do Javari, onde nós temos a maior concentração de índios isolados do planeta, nós temos ao lado dos isolados curubo, garimpeiros, explorando, trabalhando. A floresta sendo invadida por todas as partes, inclusive por seitas religiosas. E essa comunidade indígena é possivelmente a maior riqueza cultural do planeta. Nós temos mais de 300 tribos na Amazônia, nós falamos quase 200 línguas na Amazônia. As comunidades indígenas no Brasil possuem uma coisa única, que é ter a pré-história da humanidade. Nós temos em torno de 102 grupos indígenas na Amazônia que nunca foram contactados. Isso permite a humanidade conviver com a sua pré-história, e essa pré-história está profundamente ameaçada. Então, eu quero aproveitar esse dia do meio ambiente, porque tudo isso é meio ambiente, e meio ambiente mais profundo do Brasil, e chamar a atenção de todos que nos escutam para nós criarmos aquilo que a Marina acabou de falar, que está acontecendo no Brasil, esse início dessa resistência à destruição das instituições. Eu acho que nós temos que estar juntos nessa resistência. O governo Bolsonaro está tentando fazer uma venezuelização do Brasil. Com o fato do Bolsonaro estar empregando milhares de militares, maioria deles aposentados, ou quase todos aposentados, ele está dobrando o salário deles e dando a impressão de que o Exército está apoiando essa causa de extrema-direita, essa causa sectária dele. Não é verdade, não tem o apoio do Exército. Ele é empregador de um grupo e esse grupo, ele quer dar a impressão de que ele tem o apoio das Forças Armadas, mas existe uma separação muito grande entre os que ele emprega, que são salariados do governo dele, e essa grande instituição que é o Exército Brasileiro, que está nesse momento na Amazônia. É a instituição que luta mais na preservação da comunidade indígena, trazendo uma assistência médica, interditando hoje a penetração nos territórios de invasores, criando hospitais, fazendo tudo o que é possível. É uma grande instituição que nós temos que incluí-la dentro do rol dos que estão lutando pela preservação das instituições no Brasil. Eu acho que é isso que eu queria falar. Obrigado. Tá certo. Paulo Artacho, da perspectiva da ciência, o que você tem a falar inicialmente? Olha, Miriam e pessoal, eu acho que é importante a gente fazer um paralelo entre a crise da Covid-19, a crise da emergência climática e a questão da perda de biodiversidade. Essas três crises que nós estamos enfrentando agora têm pontos em comum e têm pontos que distinguem um do outro. O primeiro delas é a questão da tomada de decisão baseada em ciência, né? Em geral, governos de extrema direita, eles só aceitam a ciência, o que diz a ciência, quando ela vai na direção dos seus interesses econômicos. Quer dizer, não pode ser dessa maneira, e eles rechaçam a ciência quando ela vai contra estes mesmos interesses. E essas três crises, elas vão ter
efeitos socioeconômicos devastadores, né? E é sempre importante lembrar que a Amazônia tem milhares de vírus desconhecidos ainda da ciência que vivem em equilíbrio com o ecossistema. Então, no sentido que você avança com o desmatamento da Amazônia, você facilita o contato desses vírus com a nossa sociedade. Bom, do ponto de vista de crise climática, a ciência é muito clara, já deu o seu recado de uma maneira muito sólida, de que se nós deixarmos as temperaturas no nosso planeta aumentarem de 4 a 5 graus, nós vamos ter uma crise que não é uma crise que vai durar um ou dois anos, como essa crise do Covid, mas é uma crise que vai durar séculos. Então, nós temos uma responsabilidade, a nossa geração em particular, é enorme. Por exemplo, quando as chuvas no Nordeste forem reduzidas além do que elas já são pequenas, né, em 30%, e a temperatura aumentar 4 a 5 graus, o que o Brasil vai fazer com os milhões de brasileiros que habitam uma região que vai ser inabitável daqui a algumas décadas? Isso nós não estamos falando para um futuro muito longínquo. Então, a nação brasileira tem que começar a pensar nisso. E com esse aumento da temperatura, as florestas tropicais poderão ter o seu limiar de sobrevivência ultrapassados, perdendo carbono para a atmosfera e agravando em muito o efeito estufa global. Então, são riscos e vulnerabilidades que a nossa sociedade tem que enfrentar de frente, né? Então, é sempre importante lembrar que, enquanto a crise climática vai durar séculos, a perda de biodiversidade que está se acelerando é para sempre. Então, nós estamos realmente numa crise civilizatória extremamente importante. Enquanto que, para você lidar com o Covid-19, você talvez possa fazer um lockdown, não existe maneira de fazer um lockdown no clima do planeta como um todo. Então, isso vai afetar todos e essas questões vão ter que ser resolvidas nas próximas, nos próximos anos, no máximo. E é importante a gente ver que nós não temos governança para isso, nem nacional, nem global e nem municipal. Então, e o setor privado é completamente ausente nesse debate como um todo. Então, muitas mudanças nós precisamos realmente fazer. Agora, olhando para o futuro, né, para a questão da pós-pandemia, muitos debates têm perguntado quando é que nós vamos voltar ao normal antes do Covid-19. É importante salientar que o que nós tínhamos não é o normal. Não é normal desmatar 10 mil quilômetros quadrados de floresta por ano. Não é normal emitir 48 gigatoneladas de CO2 por ano, mudando a composição da atmosfera. Pegando a escala municipal, não é normal você ter 7 milhões de automóveis numa cidade como São Paulo, causando um transtorno gigantesco para a população e fazendo ela respirar um ar absolutamente insalubre. Então, voltar ao normal não é uma opção. Nós precisamos, na verdade, é desenhar um novo normal que seja muito mais sustentável. Isso é claro na implementação dos ODSs e a implementação dos ODS, do qual o Brasil é uma das nações signatárias, pode vir trazer à nossa sociedade alguma coisa minimamente sustentável, tanto na área ambiental, na questão da biodiversidade e na saúde. E a gente espera que a nossa sociedade consiga encontrar um caminho nessa direção. Muito obrigada. Tem tanta informação nessas entradas de vocês que eu não sei nem por onde começar aqui a fazer a pergunta. Então, eu queria voltar ao Sebastião. Sebastião, o que o Paulo Artacho, o que a Marina falou, que a sociedade civil, ela tem feito, né, tem tentado resistir. O que o Paulo Artacho está falando é que a gente pode ter novas ondas de pandemias exatamente pelo desmatamento, né? E eu também queria te perguntar, você que anda no solo da Amazônia e que vai ao... Olha, eu perdi a sua voz. Marcelo. Perdeu a voz. Eu vou continuar falando. Será que você está me ouvindo agora?
Então, me tá, diga se você está me ouvindo. Você coloca para mim outra vez a questão, porque eu só escutei a metade. Tá, tá bom. Então, o que eu quero que você me fale é, nesse momento, como é que você, que informação você traz de dentro das tribos? Tem as ameaças, mas eles estão se organizando, como no terreno Auá, que a gente foi na terra Auá, é, que eles têm os guardiões, junto com os Guajajaras, eles criaram os guardiões da floresta. Quer dizer, eles têm feito algum movimento de se afastar mais ou é, se proteger? É, e o que, que se pode fazer como sociedade para é, construir essas pontes com eles, sem colocá-los em risco? Olha, Miriam, as comunidades indígenas nunca tiveram tão ameaçadas como elas estão ameaçadas hoje. Mas também elas nunca tiveram tão organizadas como elas estão organizadas hoje. Existe uma grande organização das comunidades indígenas. Toda a informação, eu moro em Paris, toda a informação que nós temos no interior vem das organizações indígenas, das comunidades indígenas. Eles têm, no interior das comunidades hoje, uma política de isolamento. É, como nós ficamos em casa, não é isso? Eles estão evitando ficar nas aldeias. As aldeias normalmente têm um rio que chega, tem um pequeno porto, as aldeias às vezes têm uma pista de aterrissagem, então uma boa parte das comunidades estão abandonando as aldeias, estão entrando para dentro da floresta, estão adentrando a floresta no sentido de proteger, de se proteger, né? Tem comunidades que já são muito próximas dos meios urbanos, comunidades de contato antigo, por exemplo, como as comunidades do Xingu, elas estão se armando, se preparando, isolando o território, elas têm consciência total de que elas estão num perigo imenso. Mas a capacidade de mobilização, de informação internacional, hoje, dessas comunidades, é total. A tal ponto que hoje, na comunidade internacional, o grito de alerta em direção às comunidades indígenas, está muito próximo do que houve o ano passado, no mês de julho, agosto, contra as queimadas na Amazônia. Então, existe uma ameaça e existe, ao mesmo tempo, uma organização. Nós estamos falando desse início de organização, não é? No setor urbano, lutando contra esse governo de extrema-direita, essa reação já começou há mais tempo nas comunidades indígenas. Eles estão muito organizados, muito bem organizados. É claro que eles não têm a capacidade imunológica, eles não têm a infraestrutura médica, eles estão realmente ameaçados porque uma boa parte dos territórios estão invadidos, mas eles estão organizados. Tá certo. Marina, o Paulo Artacho estava falando, o Sebastião falando da questão dos ataques, na verdade, não é a questão ambiental, né? É a questão das instituições brasileiras. O que os políticos podem fazer para proteger esse que é a conquista central, a partir da qual se luta por outras conquistas, que é a democracia? Eu acho que existem várias contribuições que podem ser dadas por parte da política. Infelizmente, nós estamos em um momento em que a própria política vive uma profunda crise. E nesse contexto brasileiro, em que nós combinamos a crise da pandemia com a crise política institucional, com a crise da economia e social, há uma dificuldade muito grande em relação a atender tantas frentes que vêm sendo atacadas por esse governo. Eu tenho dito que, para esse enfrentamento, as pessoas que têm compromisso com o projeto de país e não com o projeto de poder, as pessoas que têm compromisso com a vida da população nos seus mais diferentes segmentos, Miriam, é preciso que elas se unam em torno não apenas da velha agenda das eleições, mas de um destino para o povo brasileiro, para a nação brasileira. E, nesse sentido, a defesa da vida, que é o que está em jogo, completamente desassistida, e a política e as lideranças políticas, junto com a sociedade, nos seus mais diferentes segmentos, têm que olhar para essa situação. Nós estamos vivendo um apagão na saúde
brasileira em plena pandemia. Nós estamos sem ministro da saúde, tudo descoordenado, e é preciso que politicamente olhemos para isso. Em relação a esse desmonte das instituições a que você se refere, não é? É uma política de terra arrasada, porque esse governo ele quer acabar não só com a autonomia do IBAMA para fiscalizar, com a estrutura do ICMBio para fazer a gestão das unidades de conservação, não é? Ele quer acabar com a autonomia da Polícia Federal para investigar, quer eliminar o papel do Congresso para fiscalizar e debater, ser a voz da sociedade, do próprio Supremo para defender a Constituição. É uma combinação, uma profusão de crises e problemas de tamanha magnitude que isso exige de nós uma união em torno, repito, de uma agenda que defende a democracia, que defende a dignidade da vida, entendendo aí saídas para a economia de uma crise profunda no Brasil e no mundo, e não é, a defesa da nossa democracia, que está tão ameaçada. Eu tenho dialogado com várias lideranças políticas, tenho participado de um campo político, mas, para mim, a força oxigenadora, desintoxicadora disso em que nós nos enredamos, vem da sociedade. Por isso, eu celebro movimentos como Juntos, como o Somos Mais de 70%, Basta e tantos outros que estão surgindo, em que, né, eu concordo com alguém que falou, esses movimentos devem ser os signatários desse desejo de projeto de país em lugar de projeto de poder, de uma visão de nação em vez de só eleição por eleição, né? E nós, as lideranças políticas, os partidos, devemos ser os signatários desse apelo em legítima defesa da nossa democracia, da dignidade humana e da vida tão ameaçada nessa pandemia. Muito obrigada, Marina. Paulo Artacho, você falou aí de um perigo maior, que é o perigo de esse desequilíbrio que nós estamos provocando, o desmatamento e tudo mais, o desequilíbrio climático, ambiental, levar à liberação de novos vírus, outros inimigos desses invisíveis e implacáveis, como que a gente está vivendo agora com o novo coronavírus. E eu queria que você desenvolvesse melhor essa ideia para a gente, e como se preparar para isso, quer dizer, como evitar, como se preparar, Sim. O que a gente pode fazer diante disso. Veja bem, é muito bem conhecido de que a floresta amazônica, né, é um ecossistema em equilíbrio, harmônico, que evoluiu ao longo dos últimos milhões de anos, e ela é realmente a casa de um número muito grande de patógenos, né? Vírus, bactérias, que estão em equilíbrio no ecossistema. Assim que você facilita o contato desses patógenos com a nossa sociedade, a chance desses patógenos migrar para a nossa sociedade, como, por exemplo, aconteceu com o ébola na África, por exemplo, aumenta muito significativamente, né? Então, para lidar com essa questão, nós temos duas ações que eu acho. Primeiro, você reduzir o desmatamento da floresta amazônica a zero, respeitando, como Sebastião Salgado colocou, as áreas indígenas. É importante salientar que as áreas melhor preservadas na região amazônica são exatamente as áreas protegidas pelos índios, né? Eles sabem lidar com aquele ecossistema, inclusive com as fragilidades do ecossistema, ao longo dos últimos milhares de anos. Então, o melhor guardião da floresta, não há a menor dúvida, são as populações indígenas, e isso é uma das razões pela qual, além da questão cultural, a gente deve preservar o direito dos índios à terra, que, na verdade, são deles, né? Então, ou você protege essa floresta o máximo possível, ou você cria zonas de buffer, né, zonas de interface entre a floresta e a nossa sociedade, através da criação de corredores ecológicos ou estratégias desse tipo. Mas o mais importante é que você tem que preparar a nossa sociedade para essas novas pandemias que vão acontecer. Porque é um absurdo
que você veja o estado do Amazonas, você tem UTIs para tratar de doentes somente na capital Manaus. Então, alguém tem que viajar de barco 4, 8 ou 12 horas para ser internado numa UTI. E, por outro lado, a nossa sociedade tem que pensar aonde nós estamos investindo os nossos recursos intelectuais e financeiros. Veja, não chega a ser ridículo que os Estados Unidos gastem 2 a 3 trilhões de dólares por ano com máquinas de guerra e armas atômicas, e agora tem 100 mil mortos em 3 meses por causa de um simples vírus que tem 120 nanômetros de tamanho. Quer dizer, não há menor lógica, né, nesta situação, e esta situação tem que mudar. Então, o Brasil tem que preparar os seus hospitais e a segurança médica da sua população, investindo mais em saúde, preparando os hospitais não só nas grandes capitais, mas também no interior do país, para que a gente possa lidar com outras pandemias como essa que vão vir e, principalmente, dar segurança de tratamento para a nossa própria população. Eu queria colocar um assunto aqui. Eu sou jornalista de economia, então, voltando aqui para o meu campo, há uma possibilidade, a Marina sempre fala disso, de uma retomada pelo investimento em economia verde, né? Tanto na produção de energia, quanto na, eu chamo de Green New Deal, né? Então, eu queria que vocês falassem, se quisessem falar rapidamente sobre isso, quiser as possibilidades que a gente pode ter do ponto de vista econômico se a gente fizer a coisa certa na pandemia. Eu não estou abstraindo do fato de que a gente tem um governo que não tem a menor noção do que seja isso, mas eu estou pensando que haverá um Brasil após esse momento de desmonte e a gente vai reconstruir o país. Marina, começa com você. Miriam, é muito oportuna essa questão que você levanta, porque eu concordo com o que foi dito pelo Sebastião, pelo Artacho, né, de que, a partir de agora, as escolhas, as prioridades têm que ser outras, de que não há um normal para voltar, porque já não era normal por todas as razões a que ele se referiu. Mas o novo normal também não deve carregar todas as anomalias inaceitáveis do velho normal. E quais são essas anomalias inaceitáveis? Não é a destruição da biodiversidade, um modelo de geração de energia que está aquecendo o planeta, um modelo de produção de riqueza que é concentrada na mão de poucos. 1% dos mais ricos do mundo tem riqueza equivalente a mais de 4 bilhões de pessoas. Esse modelo é insustentável, não é? E para que a gente consiga fazer, digamos, essa mudança, que é uma mudança de paradigma, eu fiquei muito feliz de ver o Artacho falando de crise civilizatória. Eu estou nos últimos, pelo menos nos últimos 13 anos, falando de que nós estamos vivendo uma crise civilizatória e de que, para o enfrentamento dessa crise, é preciso pensar, não é, em um modelo que é muito mais do que uma forma de fazer, é uma forma de ser, uma visão de mundo, um ideal de vida. E aí nós temos iniciativas já acontecendo no mundo, como, por exemplo, não é, o que está acontecendo na União Europeia, onde, não é, tem um movimento para reiniciar, não é, e reformar a economia para uma economia sustentável no contexto da pandemia. A primeira-ministra Angela Merkel, o presidente da França e vários setores da academia, do mundo cultural, da comunidade científica, trabalhando para que os novos investimentos sejam para produzir prosperidade, porém com sustentabilidade e com menos desigualdades sociais. Na América Latina, eu inclusive faço parte, sou uma das signatárias de uma articulação chamada Novo Acordo Verde para a América Latina, né, princípios para um futuro sustentável da América Latina em tempos de pandemia e crise planetária. E aqui no Brasil, já estou em conversas, estamos em conversa com algumas pessoas para uma iniciativa semelhante aqui no Brasil. Ou seja, mesmo que esse governo não queira, ele não tem como interditar o futuro. E só haverá futuro se
mudarmos a nossa forma de produzir, a nossa forma de consumir, a nossa forma de nos relacionar com a natureza e uns com os outros. E eu não acredito, Miriam, para finalizar, que vai haver uma conversão em massa. Isso é um investimento. Nós temos que lutar para construir, não é, esse novo normal em bases sustentáveis, economicamente, socialmente, culturalmente, e que seja também um modelo democrático, né? É uma construção, porque nesse momento existem aqueles que estão ávidos para desregulamentar mais, como vergonhosamente propôs o ministro do Meio Ambiente naquela fatídica reunião. Tem gente que quer precarizar mais as relações de trabalho, tem gente que quer acumular mais riqueza para tirar o atrasado desse período em que tivemos que parar as atividades econômicas. Mas ainda bem que existe um aprendizado e, nesse momento, é preciso, né, que a política também ouça a ciência, porque a ciência ela deixou de ser aquela que fazia, né, como surge na era moderna, né, como preconizada por Descartes, que ela veio para diminuir os sofrimentos da humanidade e para tentar levar ela a condições de vida cada vez melhores. Quando a ciência passa a apresentar os poderosos, tanto econômicos quanto políticos, senões e levantar problemas e dizer que ciência não é mágica, que tem coisas que a humanidade faz que não há tempo da ciência reverter, como é o caso das mudanças climáticas, se passarmos do ponto de não retorno, né, a ciência passa a ser atacada. Mas esse modelo sustentável será sempre uma união, né, de uma política que não se rende a lucros de poucas décadas em prejuízo, né, de recursos de milhares de anos, e de uma ciência que nos ajuda a descontinuar o que precisa ser continuado e iniciar o que precisa ser iniciado. Então, é um esforço para que a gente possa produzir prosperidade sem destruição, sem que a economia esteja separada de ecologia, sem que ética esteja separada de política e sem que essas coisas todas estejam separadas de respeito à vida e de melhoria com igualdade de oportunidade para todos. Pois é, Sebastião, pegando esse gancho aí da Marina, né, e nesse ponto que eu falei, você é economista, né, não se esqueça que você também é economista, e aí você está na Europa, e a Europa tem tido iniciativas interessantes, fale sobre isso, por favor. Olha, desculpa, eu posso falar sim das iniciativas da Europa, que são altamente interessantes, as propostas novas dos governos europeus hoje no pós COVID-19, é muito interessante. Mas eu quero falar de uma coisa aí no Brasil, que você conhece, do nosso projeto de Mata Atlântica. Hoje, nós estamos com aproximadamente 2.700.000 árvores plantadas no espaço que foi a fazenda dos meus pais, que a gente transformou numa RPPN, quase que num status de parque nacional, não é isso? Hoje pertence à natureza. Nós estamos... Com esses 2.700.000 árvores, o que, é que nós fizemos? Era um terreno totalmente degradado. Nós criamos um parasol. Nós plantamos as espécies pioneiras, as espécies secundárias, algumas secundárias tardias, mas só agora que nós vamos começar a plantar as clímax, as árvores que vão ficar 400, 500 mil anos. Porque para plantar essas árvores, você tinha que criar as condições de sombra, de fertilidade do solo. Então, nós vamos começar a plantar agora, nos próximos 8 anos, nós devemos plantar 1 milhão de árvores. Aí nós vamos estar com o nosso ecossistema de árvores equilibrado. Mas nós não vamos estar com o nosso subbosque equilibrado. Subbosque vão levar dezenas de anos para voltar, para chegar. Nós não vamos estar com o nosso sistema de águas equilibrado. E outro dia, fazendo os cálculos, com o que nós vamos investir agora, quer dizer, nós não temos dinheiro, estou correndo atrás, nós estamos conseguindo fontes financiadoras para ajudar a gente nesse novo investimento, o preço por hectare de terra replantada vai ficar para a gente em torno de uns 20 mil dólares para você refazer o que nós estamos reconstruindo, reconstruindo um ecossistema que se parece um pouco com aquele que foi destruído. Então, vamos passar para a Amazônia agora.
Quando você abate 10 mil hectares, 20 mil hectares de uma floresta primária, de uma floresta nativa, como é a floresta amazônica, para você construir uma propriedade rural, qual é o preço dessa floresta? Ninguém coloca o preço dessa floresta, como se ela não custasse nada, se ela fosse gratuita. Você vai lá, você abate, põe fogo, como nós colocamos ano passado, como esse ano vai ser ainda pior que o ano passado, que nós estamos abatendo muito mais que o ano passado ainda, aquilo, como se aquilo não tivesse valor. Sabe qual é o preço daquela floresta? É o preço que você tem que colocar para reconstruir aquela floresta. Esse é o preço da floresta. E o preço daquela floresta não vai ser diferente do que nós estamos colocando para reconstruir na nossa região de Mata Atlântica. Então, eu me pergunto, quando você derruba 10 mil hectares de floresta, você está derrubando 200 milhões de dólares. Jamais na vida dessa propriedade rural nova que vai surgir da destruição da floresta, você vai refazer 200 milhões de dólares. Então, na sociedade brasileira, na sociedade nacional, na sociedade da União do Brasil, nós estamos perdendo. Nós estamos perdendo de uma maneira brutal. E quando você considera que nós temos, no ecossistema amazônico brasileiro, em torno de 420 milhões de hectares de floresta amazônica, você multiplica isso por 20 mil dólares, nós temos possivelmente a maior concentração de capitais do planeta concentrado no ecossistema amazônico. Nós discutimos um projeto, desenvolvemos um projeto junto com a Isabela Teixeira, a ex-ministra do Meio Ambiente, não é? Com um grupo de cientistas brasileiros, com um grupo de pessoas da sociedade civil brasileira, eu fiz mesmo uma apresentação para o Estado-Maior do Exército, propondo um projeto novo para a Amazônia. Antigamente, quando você se extraía da Amazônia, você extraía um pouco de madeira, você extraía um pouco de borracha, você extraía um pouco de castanha, e ficava por aí. Hoje não, Miriam. Hoje nós temos, em torno da minha residência aqui em Paris, pelo menos 6 lojas que vendem produtos biológicos para alimentação. Então, nós temos na Floresta Amazônica a possibilidade de ser o maior provedor de alimentos do planeta sem destruir uma árvore, trabalhando na indústria extrativa, mas num outro nível que nós trabalhamos anteriormente. Nós temos a população. A população amazônica é quase a população do Canadá. Entre população ribeirinha, população indígena, população urbana da Amazônia, nós temos em torno de 28, 30 milhões de habitantes na Amazônia. Nós temos essas populações ribeirinhas que foram distribuídas nas beiras dos grandes rios, mesmo dentro dos parques nacionais, que eles não foram retirados dos parques nacionais, porque quando foram criados os grandes áreas de proteção na Amazônia, essa população já estava lá, ela ficou, ela vive do extrativismo primário. Se você conseguisse integrar essa população dentro de um contexto planetário, trabalhando com cooperativas de negócio sustentável, nós fizemos uma volta do planeta, discutimos com várias presidências de países, com o secretário-geral da ONU, nós conseguiríamos um fluxo de financiamento planetário, uma integração da Amazônia dentro de um sistema econômico, que a gente criaria um fluxo como o Brasil jamais teve financeiro entrando na Amazônia. Nós conseguiríamos criar o maior espaço turístico do planeta sem destruir uma árvore. O que a gente conseguiria contribuir na indústria farmacêutica seria uma coisa fenomenal. Trabalhando outro dia com os Yawanawá, com o Bira Yawanawá, que a Marina conhece, o Bira conseguiu selecionar dentro do território Yawanawá, no Acre, mais de 2.800 plantas medicinais. Olha, seria uma revolução na medicina, seria uma revolução na cosmética, seria uma revolução no turismo, sem a gente destruir a Amazônia. Seria uma economia nova, seria uma coisa sem entrar nessa economia velha de destruição que não leva absolutamente a nada, vai levar, como o Paulo falou, à liberação de uma grande quantidade de vírus. Imagina você, se nós tivermos 3 vírus como o COVID-19 que cruza ao mesmo tempo, é o fim da espécie humana. Nós terminamos todos. Nós não ficamos mais. Então, nós estamos no limiar de uma era nova. Nós temos que pensar, possivelmente,
de uma outra economia para o nosso planeta, e uma outra economia para o nosso país, uma outra economia para a Amazônia. Ô Sebastião, só uma questão, Miriam, eu sei que o Paulo tem muito a contribuir nessa questão, mas tudo isso que você falou, Sebastião, tem a ver com uma proposta que vem sendo articulada recentemente pelo professor Carlos Nobre, chamado Amazônia 4.0, em que ele fala de uma bioeconomia. Quando eu fui ministra, além do plano de prevenção e controle do desmatamento, nós fizemos o plano de desenvolvimento sustentável da Amazônia, que já trabalhava com o desenvolvimento de novas cadeias produtivas associada à biodiversidade, à bioindústria, aos sistemas agroflorestais, ao adensamento de florestas com espécies ricas de frutíferas para criar essa economia que o Sebastião Salgado falou, juntando o conhecimento técnico-científico com o saber milenar das populações tradicionais, e que essa proposta, não é? Ela é muito convergente com essa história de uma nova economia para o mundo. E, além disso, como é que a gente faz para as áreas que já foram abertas, as que têm que ser recuperadas, serem recuperadas? Eu estava vendo um dado aqui, de um estudo feito pelo Instituto Escolhas, que diz que nós temos, no âmbito do Acordo de Paris, um compromisso de recuperar 12 milhões de hectares de floresta no Brasil. E olha só, com um investimento de 50 bilhões, nós geraríamos mais de 215 milhões de empregos. E isso fazendo um duplo serviço de recuperação da natureza, gerando emprego e botando para rodar uma nova economia. É possível criar commodities ligadas à própria biodiversidade, desde que dentro desse enquadre que o Sebastião acabou de falar. Então, eu vejo que, como diz um filósofo gaúcho, né? Paralelo a esse mundo pior, tem um projeto de mundo melhor que precisa vir à tona, basta que a gente comece a descontinuar o velho modelo e comece o novo modelo de desenvolvimento com esses novos paradigmas. É muito animador a gente pensar a Amazônia como um devir, uma espécie de renascimento econômico, social, cultural, né, que pode ajudar o Brasil e a humanidade. Que fantástico ver pelo outro lado, o lado das possibilidades. Artaxo, o que você pensou enquanto eles falavam coisas tão interessantes? E aí pelo lado da ciência. Olha, na questão da nova economia, que pode vir a ser que a gente vença esse paradigma, mude de paradigma, como a Marina colocou, a questão central é a questão da desigualdade social, pelo menos no Brasil, né? Então, veja, tanto o atual governo como o governo que precedeu nasceu de uma luta contra políticas que combatiam desigualdades sociais, né? Então, ao longo de muitos anos, nós observamos o salário mínimo crescendo em valores reais, e o curioso é que esse ponto de inversão, né, do governo anterior e do atual governo veio com apoio dos meios de comunicação, da Fiesp, das organizações patronais e assim por diante. E hoje, como a Marina colocou, ainda observa-se 30% de apoio, né, a esta política que, obviamente, aumenta a desigualdade social, diminui a sustentabilidade da economia, tira gente do mercado de trabalho, tira pessoas do mercado de consumo, e que, obviamente, é um desastre do ponto de vista econômico, né? Então, veja, hoje mesmo saiu uma notícia de que recursos estão sendo tirados do Bolsa Família para ser investido em propaganda de governo. E é surpreendente que 30% da população ainda apoie políticas desse tipo. Mas, como a Marina colocou, 70% hoje não está mais apoiando essas políticas de concentração de renda que tantos órgãos, os meios de comunicação, quanto os órgãos patronais apoiaram ao longo dos últimos 4 ou 5 anos. Então, a gente precisa, sim, mudar esse paradigma, diminuir concentração de renda para que a gente não tenha esses bolsões nas favelas ao longo do Brasil inteiro e que a gente possa
equilibrar a sociedade brasileira, que hoje está totalmente desestruturada, né? E veja, eu queria, para terminar, dar o exemplo dessa pressão dos patrões para voltar, para reabrir o comércio no pico de uma pandemia, né? Nós sequer estabilizamos o número de casos, ainda está crescendo, não testamos a nossa população contra o Covid, e o que que a gente vê? Pressões, né, de empresários para colocar as pessoas para trabalhar na rua, expondo elas mais ao vírus, no transporte público, nos seus escritórios, enquanto que a nossa classe dominante fica encastelada, muito bem guardada, e coloca a população de baixa renda para trabalhar para o seu benefício. Isto faz algum sentido no Brasil de hoje? Eu acho que não, e isso tem que mudar. O Paulo, só complementando o que você está falando, quando a gente vê grandes países como o Brasil, às vezes com uma população muitíssimo maior que a nossa, como é o caso da Índia, o caso da Indonésia, mesmo o México, são países que obedeceram uma política de respeito à sua população. São países que respeitaram uma quarentena e hoje começam a sair da quarentena com números de mortes que não têm nada a ver com o nosso. Os dois Exatamente. Países que hoje são os campeões do número de casos de Covid, de um número de mortes. O Brasil, a partir de ontem, passa a ser o terceiro país do mundo com maior número de mortos. E em 4 ou 5 dias, passa a ser o segundo. Então, nós estamos caminhando, possivelmente, para ser o primeiro. Quanto tempo uma parte da sociedade brasileira está em quarentenas que respeitaram, outros não respeitaram? Então, nós temos um desmando total na política de saúde do Brasil, levando a um preço incrível de sociedade. Eu acho que isto é um crime contra a população brasileira, isso é um crime contra a humanidade que está vendo no Brasil e que está vendo nos Estados Unidos, onde nós temos exatamente dois governos com a mesma característica, onde o lucro é a primeira opção e o respeito à população não é levado em conta. Nós temos 8 minutos e eu vou pedir para vocês falarem o que vocês quiserem, tema livre, o que vocês quiserem, de tudo que vocês pensaram e generosamente compartilharam com os leitores do Globo, com os repórteres, jornalistas do Globo e comigo, aqui no comando. Eu queria que vocês falassem o que vocês acham mais importante, passar como mensagem nesse momento de cada um. Eu vou pedir para a gente fazer assim, primeiro o Paulo Artacho, Marina e Sebastião. Primeira mensagem no curto prazo, Miriam, mantenha o isolamento social. Nós precisamos conter a propagação desse vírus. Isso vai salvar milhares de vidas no Brasil. Essa mensagem é muito clara, é a mensagem da ciência, pesquisadores da Fiocruz, em todos os sentidos se colocam isso. Não é justo levar a população de baixa renda para trabalhar, se contaminar e morrer, enquanto os detentores do capital ficam basicamente na sua posição muito confortável. Este Brasil é insustentável. Isto no curto prazo. Ao médio e longo prazo, nós temos que mudar o nosso modelo de desenvolvimento econômico, né? Como o Sebastião Salgado colocou, alguns países europeus, como a Holanda, estão pensando no decrescimento econômico, né, como estratégia para construir um novo mundo mais sustentável. E isso é absolutamente necessário, porque nós não podemos ter crescimento econômico positivo ad infinito num planeta com recursos limitados e finitos. Então, isso não existe, só existe na cabeça de alguns economistas. Né? Então, isso até eles estão mudando. Estão mudando, ainda bem. Então, isso é muito importante. Né? Quer dizer, nós temos que quebrar o modelo de desenvolvimento que estava até o Covid-19 e aproveitar que crises são épocas de mudanças importantes e que a gente espera que isso também aconteça no Brasil, apesar das pressões serem muito grandes. Agora, na questão global e na questão do Brasil, é importante que os detentores do poder, antes do Covid e hoje, são os mesmos. Então, no caso do Brasil, as pressões para continuar o desmatamento da Amazônia continuam tão fortes quanto antes. E, a nível global, o sistema financeiro tem uma dominação completa do sistema político. Então, isso tem que quebrar.
Nós temos que colocar realmente os interesses da população e não do grande capital em evidência e, com isso, tentarmos construir um mundo mais sustentável. Tá certo, Paulo. Marina, o que você fala? O que você mensage? Primeiro, obrigada por essa oportunidade de poder dialogar com pessoas com essa qualidade, esse compromisso tão grande. E você, Miriam, que é uma pessoa que tem dado uma grande contribuição no jornalismo, tanto do ponto de vista da economia quanto da ecologia. Legal. Isso é muito importante. Eu vejo que é a mensagem que a gente pode trazer nesse Dia do Meio Ambiente é, em primeiro lugar, que a gente trabalhe por uma transição para um novo modelo de desenvolvimento. Um novo modelo de desenvolvimento que contemple a sustentabilidade social, porque as iniquidades sociais, elas estão no mundo inteiro, mas particularmente nos continentes mais pobres, como África, Ásia e, no caso, América Latina. As grandes catástrofes humanas, como as guerras, trouxeram muitos problemas, mas também aprendizados e ganhos. Por exemplo, o estado de bem-estar social, ele surge no esforço de soerguer aqueles que haviam sido arrasados pela guerra. Quais são os benefícios que estão postos? Esse novo modelo tem que contemplar uma renda básica universal. Nós já estávamos com um problema grave pela disrupção tecnológica, em que bilhões de pessoas podem ficar fora da oportunidade de ter um trabalho. Com a pandemia, esse processo foi acelerado. A exclusão social não é só da moradia, não é só da comida. A pandemia está revelando também que inclusão social é promover a inclusão digital, porque tem muita gente que não pode estudar, não pode se comunicar, não pode trabalhar, porque está excluído digitalmente. Então, a questão da sustentabilidade social e um esforço grande de que a prosperidade que nós queremos não pode subtrair a democracia, né? Muita gente já vinha trocando liberdade por segurança. Nos Estados Unidos, boa parte das pessoas estavam trocando liberdade por segurança por medo do terrorismo e se entregando a governos e projetos autoritários. Agora, quando junta, né, essa mentalidade anterior com a pandemia, em que você tem que pensar na própria vida, nós temos que resistir que a melhor forma é um modelo que seja socialmente justo, mas também politicamente democrático, que seja igualmente próspero, mas não a prosperidade da concentração de riquezas. Nós temos que pensar agora que os novos negócios serão negócios sociais, que produz cada vez mais novas oportunidades de emprego e os investimentos são para novos produtos, novos materiais, novos serviços e não apenas para acumulação de riquezas. Não é? Eu acho que tem um aprendizado que está posto para todos nós, né? Mas os governos, as empresas, a comunidade científica, a sociedade de um modo geral, tem um papel que é de ressignificação do padrão civilizatório que nós temos. Não é? E no caso do Brasil, não é? É fundamental que essa cultura do ódio, da polarização tóxica, do fundamentalismo político, em que existe uma parte ou de esquerda ou de direita, não generalizo para todos, que independente daquilo que o seu líder faz, já está absorvido. Uma sociedade crítica, comprometida com princípios e valores, desautoriza seus líderes naquilo que tem que ser desautorizado e ajuda a encontrar os caminhos e as novas maneiras de caminhar, como diz o nosso poeta amazônico, Tiago de Mello. Eu fico muito feliz, Artacho e Sebastião, né, que você mostra nas imagens e, digamos, no teu compromisso, aquilo que você acredita, né, e aqueles que mostram pela ciência o que nós devemos continuar e o que devemos descontinuar. Isso é uma dádiva para essa reconstrução da economia das relações humanas consigo mesmo e com a natureza. Sebastião. Olha, eu quero aproveitar uma coisa que o Paulo falou sobre a preservação dos territórios indígenas da Amazônia. A população indígena da Amazônia são os verdadeiros guardiões da floresta. Muita gente fala
terra dos indígenas, terra dos brasileiros. Aquelas terras são territórios da União, são territórios dos brasileiros inteiros, e aqueles indígenas são os guardiões desses territórios. Então, às vezes, eu vejo falar, escutei outro dia o ministro da Educação criticando a fala povos indígenas. São povos indígenas, sim. São povos indígenas de uma grande cultura, de uma língua, de hábitos, não é? Com um território cultural delimitado. Nós sempre respeitamos esses povos, eu acho que nós temos que continuar a respeitar. E eu queria aproveitar essas últimas palavras para solicitar a toda a sociedade brasileira, a todos que estiverem nos escutando, nos vendo hoje, de voltar em direção a essa população. Nós temos uma enorme dívida, os brasileiros todos, em direção à população indígena. Esses indígenas eram milhões quando os portugueses chegaram na costa brasileira. Só no território amazônico, hoje, os cientistas calculam que nós tínhamos entre 4 e 5 milhões de indígenas na área rural amazônica. Hoje, na área rural amazônica, nós temos 310 mil indígenas. Foram exterminados. Então, o que resta hoje dessa comunidade indígena, o que eu falei há pouco, é a pré-história da humanidade. Se nós quisermos conhecer o nosso futuro, nós temos que preservar o nosso passado. E nós temos a chance como espécie, a sorte como espécie, de conviver com o nosso passado. O nosso passado não é aquele de 500 anos atrás, é o de hoje. Essas tribos, quando eu viajo na Amazônia, essas tribos representam nós de há 10 mil anos. E o que é fabuloso, quando eu chego, as primeiras vezes que eu vim, eu tinha a impressão que ia ser difícil o contato, que ia ser extremamente difícil eu me fazer compreender de uma sociedade tão isolada, mas de forma alguma. Eu cheguei na minha comunidade dos humanos. Esses indígenas somos nós mesmos. Nós mesmos que entramos na América 20 mil anos atrás, que atravessamos o Estreito de Bering quando ele era uma ponte na última glaciação. Fazemos parte daqueles que entraram há 500 anos atrás, mas a origem nossa é a mesma. Nós somos o Homo sapiens. E nós temos que proteger a origem do Homo sapiens, que está na Amazônia. Eu acho que isso é uma missão tão nobre, tão responsável, que o povo brasileiro teria que ter. Nós teríamos que voltar não só ao nosso planeta, mas voltar às nossas comunidades indígenas. Nós vivemos de costa para nossas comunidades indígenas. E as nossas comunidades indígenas são extremamente importantes para a proteção do nosso meio ambiente, para a proteção da nossa cultura e para a proteção da nossa história. Então, são essas palavras que eu queria dizer. Muito, muito obrigada, Paulo Artacho, que é cientista e defensor da ciência e do futuro do planeta. Muito obrigada, Marina, ministra brilhante, que continua sendo essa voz tão forte, que veio da floresta para nos ajudar e para permanecer. Obrigada pela sua resistência. Muito obrigado, Sebastião Salgado, fotógrafo e humanista. Você é um grande humanista. Eu saio desse encontro agradecendo aos três, agradecendo ao Globo pela oportunidade de me chamar, me escalar para esse evento, mas eu saio com mais esperança. Muita coisa foi dita aqui, muita coisa difícil de ouvir foi dita aqui, mas, ao mesmo tempo, um país que tem essas inteligências e esse compromisso dessas pessoas com o futuro não pode ficar prisioneiro desse passado. Até o próximo encontro. Muito obrigada, Marina, Paulo, Sebastião. Obrigado a você. Obrigada.